Olá, galerinha! Tudo bem? Sou a professora Márcia e a gente vai estudar mais uma aula da nossa TV Eduque Pojuca, tá certo? Sou do quinto ano e na nossa aula de português de hoje a gente vai ver sobre outras linguagens, tiras. Já ouviu falar sobre as tiras? As tirinhas. O que são as tirinhas? Vamos estudar um pouquinho sobre isso? As tirinhas, né? Sobre um pouco sobre a história delas. Essas tirinhas, elas surgiu lá nos Estados Unidos devido à falta de espaço nos jornais para publicação de passatempo por volta dos anos de 1907, 1908, publicados diariamente na página de esportes do jornal São Francisco. Esse jornal, ele tinha aquele espaço curto para escrever alguma história, alguma coisa para passar tempo, né? Para as pessoas se divertirem. No Brasil, um dos primeiros a criar e publicar tiras foi Maurício de Souza, com a tira Cãozinho Bidu, em 1959, no jornal Folha de São Paulo. Quem aqui conhece Maurício de Souza? Quem já ouviu falar na Turma da Mônica? Já ouviram falar da Turma da Mônica, da historinha em quadrinho? O Maurício de Souza, ele é o criador da Turma da Mônica e também do Cãozinho Bidu. Vocês conheceram o Cãozinho Bidu? A gente vai ver a foto dele daqui a pouco. Primeira tira de Maurício de Souza no ano de 1959. A primeira tira que ele desenhou para o jornal, ela não tinha palavras nenhuma. É o que a gente chama de texto não verbal. Vocês conseguem entender essa história só olhando as figuras? O que aconteceu nessa história? Vou dar um tempinho para que vocês consigam entender o que aconteceu nessa história. Geralmente, as histórias em quadrinhos, com textos não verbais, né? Eles não têm palavras nenhuma, apenas desenhos. E um segmento desses desenhos, ele vai contar aquela história. No dia 18 de julho de 1959, Bidu, o cãozinho azul, foi criado por Maurício de Souza e apareceu pela primeira vez na página da Folha da Tarde. Era esse cachorrinho aqui, ó, chamado de Bidu. Alguém já ouviu falar do Bidu? Ele de vez em quando ainda aparece na historinha da Turma da Mônica, né? Criador da Turma da Mônica, o cartunista começou contando histórias de Bidu e Franjinha. E só depois surgiu o famoso quarteto do bairro do Limoeiro, que é a Turma da Mônica, formado pela Mônica, Cebolinha, Magali e o Chico Bento. Vocês conhecem? O que é formato e característica? Quais são os formatos da tirinha? O que são isso? Vamos por pedacinho. Tirinha, ela é uma sequência curta de quadros para narrar um fato. São historinhas bem curtinhas e geralmente ela usa de 3 a 4 quadradinhos somente. Tem umas que só tem um, tem uns que tem 2, 3, né? Geralmente são historinhas curtas mesmo. O nome tirinha deriva do formato que aparece em um recorte de jornal. É como se fosse um pedaço mesmo, um recorte. Por isso que chama de tiras, né? Tirinha. Aí aqui tem uma historinha que tudo começou assim. A primeira tira que eu apareci. Aqui é a primeira tirinha que a Mônica apareceu. Olha como ela já é um pouquinho diferente da Mônica que a gente conhece hoje. Das histórias em quadrinhos colorida, que antes era tudo assim, ó, preto e branco. O formato também mais comum é no horizontal. Geralmente as histórias elas são no horizontal. Mas também existem algumas exceções que parecem as histórias em quadrinhos e em tiras que ela seja na vertical também, mas geralmente são todas na horizontal. Outra característica é que possui, em sua maioria, 4 quadrinhos. É de 4 quadrinhos para baixo, né? As tiras, elas geralmente são curtas mesmo, historinhas curtas. Ela utiliza imagens verbais e não verbais, com frases curtas em balões. Podem ter tiras com textos, com palavras e frases curtas, e pode ter textos com textos não verbais, sem palavras nenhuma. Aqui a gente está vendo, ó, o primeiro Cebolinha de 60 anos atrás. Olha o Cebolinha quando apareceu. Ele diz assim, ó:
Mas por que a turma é dela e não minha? Ele queria que fosse a turma do Cebolinha e não a turma da Mônica. E a Mônica fica brava. Então essa aqui foi a primeira tirinha que apareceu o Cebolinha. Geralmente as tirinhas envolvem um personagem principal com algum outro personagem. É um principal que ele vai contracenar com outros. Às vezes é com a planta, com o cachorro ou até outro personagem mesmo. As personagens são fixas ou não. Às vezes eles podem mudar ao longo da história, vai mudando os personagens. No geral, elas são publicadas em jornais, revistas, em sites. Hoje em dia a gente também encontra as tirinhas na internet, né? Nessa historinha do Bidu, ele diz assim, ó: que cara é essa, Bidu? O Franjinha fez uma jeitada comigo. Jeitada? Ué, o que você queria que eu dissesse? Que ele fez uma cachorrada comigo? Então essa historinha, ela ficou um pouco engraçada, porque ele não quis dizer cachorrada, porque a pessoa que fez, o Franjinha, não é um cachorro. A pessoa, o personagem é uma pessoa. Por isso que disse que fez uma jeitada. Ele tirou isso de gente, né? O tipo de tira mais popular é a de humor. É as tirinhas engraçadas, para as pessoas se divertirem. Porém, também pode ser de qualquer outro gênero. As pessoas usam muito para fazer piadas, fazer gracinhas, fazer as pessoas se divertirem, mas pode usar a tirinha para qualquer outro tipo de gênero. Ela estabelece conexão com o cotidiano, expressando a realidade social do momento. Geralmente as pessoas tiram a graça, né, do cotidiano, do dia a dia das pessoas. Como esse texto que está aqui embaixo, da Mônica. Mônica baixinha, gorducha e dentuça. Calma aí, eita! Você se esqueceu de falar, linda, inteligente e poderosa. Então essa historinha aqui usou a tira para engrandecer, né? Para colocar a mulher para cima, para incentivar, né? Ó, em vez de ela bater no Cebolinha, ela disse: ah, você faltou dizer que eu sou linda, inteligente e poderosa. Olha. E essa historinha daqui, vamos ler essa? Muito bem, Cebolinha. O que você tem para dizer depois disso? Este nó está muito mal dado. Talvez se eu apertasse aqui um pouquinho mais e puxasse mais essa orelha. E a Mônica ficou espantada, né? Porque ela achava que ele ia se desculpar, mas ao invés disso ele queria apertar mais ainda o que ele tinha feito. E o nosso desafio de hoje? Vocês gostaram da nossa aula sobre tiras? Quem aqui gosta de história em quadrinho? Vocês gostam de ler as histórias em quadrinho? Vocês conhecem a Turma da Mônica? Sabia que ainda vende as revistinhas da Turma da Mônica com várias histórias em quadrinho? É bem mais interessante do que a gente assistir os vídeos das histórias em quadrinho. Os vídeos da história da Turma da Mônica, né? É mais interessante a gente ler as histórias. Quem aqui conhece o livrinho da história da Mônica? Ela é todas assim, ó, em quadrinho. Mas vamos para o nosso desafio de hoje. Aqui a gente tem uma tirinha que diz assim, ó: Magali, você viu o bolo de barro que eu fiz? Não, eu não vi. Calma, por que você ficou tão nervosa? Eu não vi que era de barro. Então a Magali, ela comeu o bolo achando que era bolo de verdade, e o bolo era um bolo de barro. Aí tem três perguntinhas para você responder. Por que que a Magali, ela ficou tão nervosa? Quais tiras você mais gostou? E todas essas que a gente viu, qual delas você mais gostou? Que tal pesquisar várias tirinhas e ler para a sua família? Divirta-se bastante. Vocês podem procurar várias tirinhas na internet, várias historinhas igual a essa, e passar a tarde toda, ó, só lendo as tirinhas que a gente encontra na internet sobre Turma da Mônica, sobre o Bidu, ou sobre outros personagens que vocês podem também gostarem. Tá certo? Um beijo grande para vocês e até a próxima aula.